Notícia Brasil, com Roberto Canazio. Ah, não! Que isso? Petrov! Acabou! Foi muito... Mas se liga, Rio tá chegando, pô. É verdade. Aí, de repente, um êxodo. Pela internet, radioglobo.com.br. O russo e muitas pessoas, entendeu? As pessoas estão mandando e-mails. No alto-falante do site da Globo. Ai, maravilha. Bom, muito obrigado. Obrigado a você. Obrigado pelo carinho, pela audiência. E amanhã, 1 da tarde, de volta aqui na Globo, fazendo mais um... Se liga!